Vai ter muito AP, né? AP. Não. Vai ter muito dano. Mas é daqui, ó. Acho melhor é daqui, ó. Seu. Esse corvo é chato pra caramba, meu. O bagulho chato. Vim de exaustão. Nossa, tem fita dando a pena.
Sai, sai daí, chato. Sai, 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 chato. Sai. Vou ter deixado ele. Ia morrer por dentro da torre. Olha essa esquiva, cara. Meu Deus do céu. O time deixa ele solo. Ficar solo na zone. Uta, uta, uta! Que droga, não deu pra voltar nele! Corvo chato do cão.
soltei nele ultado. Não, tá, sai, sai. Droga. Espero que não esteja planejando. Vê, ó. A Vayne tá regenerando, ó, cento e pouco por tiro. Cê é doido. Para. Ô, louco. Tá regenerando mais que a moto. O quê? Olha, fui marvado, hein? A de Soraka não tinha feito isso. Ô louco, rodou Soraka, não quis me dar.